É engraçado que o Sentiu? Mario, ele é um homem. Tipo, é só um homem velho, gordo e bigodudo. O Sonic já era um animal bisonho, não sei se a palavra é antropomórfico, assim, meio humanoide. E o Crash também. Yes. Que outros E quem personagens deu icônicos certo? tem? O homem. Pior que o homem foi o que mais deu certo desses daí, né, cara? Tá lá. Que é a prova o quê? Que Deus nunca errou. Exatamente. Isso Deus mostra fez. que a gente tem que matar os It's animais. Que isso?